A Volvo Car está oferecendo os seus modelos XC40, XC60 e XC90 blindados diretamente nas concessionárias. A Volvo Car Brasil inova mais uma vez e passa a oferecer ainda mais facilidades para o cliente no momento da compra do veículo. Agora, as pessoas podem adquirir o veículo blindado diretamente na concessionária, com todos os documentos e certificações inclusos. O projeto foi desenvolvido em uma parceria realizada pela Volvo Cars, Edage e Carbon Blindados, considerada uma das maiores blindadoras de veículos civis e líder de mercado no Brasil, que será responsável pela aplicação da blindagem. Para tornar o processo ainda mais eficiente, foram realizadas melhorias na aplicação de materiais selecionados, com novo posicionamento e sobreposição e redimensionamento dos vidros. Também foram instaladas molduras de aço balístico reforçando as portas, proteção extra contra disparos em diferentes ângulos, reforço nos mecanismos de levantamento de vidros e tampa do porta-malas para garantir a funcionalidade, entre outras alterações. Para atender às novas demandas, a Carbon Blindados criou uma linha de produção dedicada exclusivamente para a Volvo e investiu em treinamento específico para seus operadores. Com cobertura completa de todos os componentes durante todo o período de garantia do veículo, a blindagem é certificada no Brasil e os modelos XC40, XC60 e XC90 blindados já estão disponíveis para compra em todas as concessionárias do país. Este é um projeto global da Volvo e os modelos XC60 e XC90 também serão exportados para diversos países, com trabalho inicial direcionado a mercados da Europa, América Latina e México. Para garantir a segurança dos veículos após a blindagem, foram feitos diversos testes para garantir que a performance e funcionalidade do carro não sofressem alterações. Todo o processo demandou mais de 15 mil horas de desenvolvimento e 960 horas de testes balísticos. Foram realizados mais de 1.500 disparos conforme norma ABNT com controle de velocidade e posição do projétil para garantir a máxima quantidade de energia no momento do impacto com o veículo. Para garantir a máxima qualidade dos veículos após a blindagem, foram realizados testes em campos de prova para testar a dinâmica e performance do veículo com a blindagem. Também foram feitos testes de ciclagem dos veículos e tampa do porta-malas elétrica para testar a durabilidade, testes de ruído e câmara fria e testes dos principais dispositivos de segurança, como o disparo dos airbags. A blindagem de aço de alta resistência que reveste o carro tem entre 2,5 e 3 milímetros de espessura. Já a espessura do vidro pode ser de até 20 milímetros. Além disso, os veículos contam com rastreabilidade, ou seja, todos os itens da blindagem são numerados, de forma a garantir a correta reposição de itens quando necessário.